tem o Roberto, partiu em velocidade lá pela ponta, levou na linha de fundo, tenta fazer a finta na grande área, toque adiante, outra vez linha de fundo, cruzamento na grande área, Thales Magno! Magno! Abre o placar do jogo! 26 minutos do primeiro tempo. Ouça, Arena! Festa da Fiel, Thales Magno, jogada pela direita, sai cruzamento na grande área, vem livre para tocar de cabeça para o fundo do gol, já na pequena área, o Timão abre o placar do jogo, festa na Arena, Itaquera, gol do Corinthians, na direita, falhou Davi Luiz, Yuri Alberto puxou velozmente na ponta, foi quase para a linha de fundo, voltou para a grande área, mais uma finta no Davi, o cruzamento preciso, Thales Magno, linha de frente da pequena área, com liberdade, gol do Timão, balança a rede do Flamengo, repito, gols 26, agora 26 e 40, primeiro tempo de jogo no placar da CBN. Corinthians 1, Flamengo 0, 19 do Flamengo, em busca do empate, Hugo atento, bola pro gol! Bate forte no meio do gol, goleiro pro canto esquerdo, gol de empate, na marca de 37 minutos, 37 no primeiro tempo, pênalti pro Flamengo e o Pedro Coberti, agora no placar da CBN, Corinthians 1, Flamengo também 1, tem bola pra cá, o Galo domina, na área, fechou o Timão, Charles, pro gol. Sabe quem faz, né, meu time Careira? Sabe quem faz? Não é o Charles, não. Romero! Primeira bola dele, primeiro toque na bola, vai pro fundo do gol e deixa a Arena desse jeito, ó. Lançamento preciso, Garro, Romero entra. Desce o zagueiro da corrida na grande área, goleiro sai, com liberdade, toca para o fundo do gol e marca para o Timão Romero. Toque preciso, vale ouro. O Timão marca na Arena, Romero sai com os braços abertos, cabelinho puxado. Comemora junto com a Fiel. Ouça Fiel de novo, ouça Fiel aqui na Arena. Torcida corintiana, na esperança do time se acertar no Campeonato Brasileiro ainda, tá batendo o Flamengo pelo placar de 2-1, Romero, gol do Timão, que passe do Garro, conclusão precisa do Romero, sobrou pra você, goleirão Rossi, agora no placar da CBN, Corinthians 2, Flamengo 1, gol do Romero, primeiro foi o Thales Magno, Romero entrou, primeira bola dele.